vocês estão vendo ali, postei também ali o curto-circuito que estava vindo também na parte interna da reta. Tudo isso por conta de um fio. E tudo isso por conta daquele magneto que eu tinha mostrado para vocês lá. O mesmo tinha entrado em curto e o curto saiu passando para todo o sistema da retro, queimando fusíveis, queimando botão. E aqui, ó, pode ver aqui que tem um chicote geral aqui. E o mesmo já tem um encaixe ali em cima, naquela parte superior ali, ó. Isso dá pra mostrar pra vocês. Ali tá o encaixe dela ali. E aqui vocês podem ver que já tem um curtozinho aqui, ó. Onde ele tá aqui, esse apagado aí, é onde chega o curto. E do lado de cá tem um fio aí, ó. O danado tá sapecando tudo aí. Bom, galera, tudo por conta desse fio aqui, passou pelo chicote. Já vimos até onde o máximo que ele vai descascando, né? O resto ele fica mais ou menos meio que queimado, mas não descascou por completo. Mas mesmo assim resolvi isolar o mesmo. Lá no pé ele vai ser isolado, vamos cortar ele. Já foi isolado lá na outra parte também do alternador. E aqui eu já estou colocando um fio novo, todo isoladozinho aqui, ó. Vou passar aqui pelo chicote também, pelo mesmo lugar onde ele chegou, para chegar até aqui. E aqui vamos fazer todos os procedimentos aqui da instalação. Cada fiozinho desse que vocês estão vendo aqui junto no outro vai ser estanhado, ó. Foi exatamente onde teve os curtos e danificou todos os outros fios, beleza? Fazendo estanhamento de todos os fios, todo o chicote, depois vamos finalizar a instalação. E aí, galerinha? Cada parte dessa estanhada que vocês estão vendo aí, ó, foi por conta do curto. Emendamos um por um, tudo estanhadozinho aí, como vocês podem ver. Que agora é o seguinte: liga o carro, liga a máquina. Segura ali o ar-condicionado. Ele vai segurar aqui só pra gente girar o motor rapidão. Segura aí, gira. Beleza, motor voltou a funcionar. Desliga. Agora eu vou ver se vai acionar, viu? Essa peça aqui, lembrando que ela tem que girar. Liga. Gira normalmente também. O cano de cá tem que esquentar, normal, e o de cá tem que esfriar. Quem tá gelando é ele, viu? Olha ele suado aqui, ó. Pra ver aí. Já tá até suando aqui já, ó. No 12. Nesse momento, tudo montado, tudo certinho. Tudo ok. Nosso amigo Marcos aqui já tá dando um trato ali, ó. A instalação aqui, só os acabamentos, beleza? Pode ver que tá tudo ok. Aqui agora o ar ligando, desligando aqui, tudo sob controle. O ar gela, é uma frisa quando liga. Ah, doido, zero demais, pai. Sai pela frente, sai pela parte de trás aqui também, ó. Dá vontade de não sair mais daqui de dentro. E aqui agora, gente, só acabamento mesmo para estar entregando ao cliente, beleza? Aqui agora é o seguinte. Vamos tirar ali a trava de segurança. Marcão, a trava! Nosso amigo Marcão já tá ligado aqui na trava de segurança já. É porque fica suspenso. A bandeira tá cheia de óleo, mas coisa, ela libera. Libera o óleo. Essa trava de segurança aí, gente, é de suma importância. Ontem a gente mexendo aqui, ó. Não teve jeito para não triscar na alavanca, no joystick. E aí ela desceu. E quem segura de fato é a trava, beleza? E agora é o seguinte: vamos entregar ela, né? Vamos começar por cá. Funcionar primeiro. O ar já tá querendo mostrar sinal aqui.
Ligar o ar, fechar para gelar no 12. Baixar um pouquinho lá pra gente poder sair daqui, não é isso? Um joystick aqui agora aqui, ó. Alavanquinha só pra dar ré. Abaixa a trava de mão. E o ar, Marcão? Gelado todo. Aqui sim. O ar empreda. O ar gela. É uma frisa quando liga. No 12, pai. Aqui agora eu vou botar ele aqui só para esperar a prancha chegar aqui, galerinha. A gente tá chegando pra vir buscar a mata. Passa no fio ali de boa? Passa. Fio aqui. Deixar em neutro. Seguir a trava. Então vamos descer as patotas para ter certeza, não é isso? Galerinha, até aqui tudo certo. Graças a Deus, mais um trabalho realizado. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês que estão sempre curtindo, compartilhando, comentando meus vídeos. Até o próximo vídeo. Valeu!